Rapaziada, antes de começar o vídeo, não se esqueça que tá tendo sorteio de uma linha de 24 dezões da Pit C4, rapaziada. Tá o Instagram dele aparecendo aqui na tela agora, o meu Instagram, então vocês vão lá, sigam os dois. Olhem a foto do sorteio e não esqueçam, tá bom? Sigam as regras lá pra poder participar e ganhar 24 dezões quando o canal bater 5K. Ah, e não se esqueçam, rapaziada, quem quiser comprar a linha, mano, vai no Instagram dele aqui agora. Pega a tua linha lá, vê lá com ele o precinho, vê qual que você quer a linha, pede pra ele, mano, que eu te garanto que a linha vai vir top, vai vir maravilhosa. E é isso, e fala que veio pela RP, hein, rapaziada. Me ajudar também na divulgação. Esse, rapaziada, tamo junto, se inscreve no canal, não se esqueça disso e deixe seu like agora. E vambora pro vídeo. Falou. E manda esse vídeo pros seus amigos, beleza? Não esquece disso, mano. Manda pra eles pra divulgar o canal. É o cara que corta meu cabelo, vocês já conhecem. É o Nasa, mano. Eu vou deixar o Instagram dele aqui na tela aqui agora. Que eu quero que vocês passem lá e dê uma força pra ele. Já é. Rapaziada, aí, ó. Novidade no canal. Aí, ó. Campeonatinho, filho. Tô com xixi-pipa aqui, ó. Vem com um chafão ali. Aí, ó. Mano. Hoje vai ser loucura, filho. Olha esse espação. Meu Deus do céu. Mano, a panorâmica de leve, tá? A gente tava lá embaixo, depois daquilo ali. Mano, tem mais coisa pra cá, velho. Tem mais coisa pra cá. Que pariu, velho. Mano, surreal, velho. Aí, ó. Mano, se não me engano, acho que a gente tá na melhor canja. Sem sacanagem. Olha a visão daqui, mano. Melhor coisa. Uma hora depois. Rapaziada, já foi eliminado no primeiro. Deu ruim, né, mano? Acontece, campeonato. Tem dias e dias, mano. E agora eu vou tentar caçar alguém, mano, que eu conheço pra gravar. Ou vou gravar outra X-Pipa. Já cortou já, filho. Bora, mano. Cortou os dois, filho. Cortou os... Linda, mano. Calma. Mais baixo. Abaixa aí, mano. Não pegou não, mano. Porra, moleque. Tá maluco. Não, pode... Tu aprendeu comigo, tio. Cortou os três, filhão. Tu cortou os três, moleque. Eu não peguei o Tosa. Ele só puxando. Rápido os três. Nossa. Engolido. Segura a emoção. A cabeça. Caralho, ele vai acertar o cara. Olha aí você. Aí, motoqueiro aí, Toninho. Aí, motoqueiro aí. A cabeça. Boa, garoto. Boa, garoto. Tá maluco. Isso é coisa de maluco. Tu não pode sair do ângulo do cruz. É isso aí. Não pode sair. Pode cruzar. Não pode cruzar.
pro alto, irmão. Puxou, que deu, largou. Que largada. Lindo. NASA 2x1. Granada sem pino. E lá em cima é os fanáticos. Ah, tá valendo já, filho. Mano, eu não consigo ver a tela. Só pra avisar vocês, tá? Trocou de lado, agora os fanáticos estão aqui na minha esquerda. Nossa, o outro carregou. Nossa, Lara já cortou os dois. Agora é X ou nada, filho. Tá ok? Legal. Vai, vai. Não voou um, filho. Granada sem pino passou. Ó, periquito. Os parceiros meu, Rie, Bigode. E o outro é o Kevin, lembrei agora, é o Kevin. Contra a equipe Astros. Corta o roxo, corta o roxo. Tá travado, tá travado. Era só cortar o roxo. Tem uma linha na tua, hein? Tem uma linha, linha na tua, linha na tua. Tá vendo? Solta a linha aí, Cacão. Tem uma na dele. Muito filho, sem nem se eu peguei isso em cima da hora. Geralmente, 3 contra 1? É, pô. Então, macho, deixa eu fazer a pergunta. É, viu? Foi junto.
Rasgou o peão tudo ali. Opa! Ah, tá vindo aqui na cabeça, mano. Olha aí agora então. Vê se eu tiro três. Bota outro. Na onde? Aqui? Rancão. Um filho. Agora vai dar ruim, filho. Estancou antes, estancou antes, estancou antes. Estancou. Bateu. Meu filho, bom. Ó, não precisa deixar o outro botar não, velho. Se esse nem foi o Marquinho. Outro não, filho. Marquinho, já tá ali ainda ali. Ai, que largada que ele tomou, filho. Maluco, pega meu garoto aí, pô. Agora vai ser X, né, rapaziada. Tá bom. Bota, bota dele. Tá ok, hein, mano? Tá ok. Tá ok, velho. Valeu, Leandro. Daí, Leandro, você pode subir não, hein? Tá, encontrou, encontrou. Aí, esse que é. Não, pô, não, não. Tu é bom, né? Mas é pertinho. Tá, tu é bom que aí é pertinho. É, me poupa um pouco de dar zoom. Cadê, Cleiton? Ih, entendeu? Já foi. Bateu, meu. Cortou. Pode ficar lá atrás, fica à vontade. Espaço aqui não falta. Sai daí, sai vocês aí. Saiu do cruze, filho. Teu peão tá na linha, filho, teu peão. Caraca. Tá na linha, filho, teu peão. Que largada, filho. Agora é fim, filho. Valeu, hein? Com a mão. Nada sem pino contra a flecha na esquerda. Esqueci de falar.
Destroçado. Contra um. Levou um. Aqui. Opa, 2-0, 2-0. Granada sem pino. Rapaziada, esse vídeo ia ficar gigantesco, ia ficar umas meia hora de vídeo. Eu decidi dividir em 2 de 15 ou por aí. Eu espero vocês aqui na quarta-feira, tá ok? Na quarta-feira vai ter a continuação desse vídeo aqui. Tem combate da X-Pipa. Mano, só tosa lindo de cinema. Espero vocês aqui na quarta-feira, já é?